polícia passou pegando fogo ali pra baixo. Quebra o lado aqui. Tem mais uma. Chimar, o que aconteceu? Fudeu, Marquinhos. Tem radar. Tem radar ali, ferrou. Beleza? Beleza. Boa tarde, tudo bem? Qual que é o problema? Já não é mais. Não é mais? A moto que anda mais que o carro deles, velho. Se puder dar um apoio aí, a gente dá um apoio. Já falei, eu queria ser polícia. Já baixou a prioridade do bagulho. Geralmente eles vão dar apoio à viatura diária. Deve em prioridade. A viatura diária consegue apaziguar o negócio. Uhul! Aliviou pra eles. Tá vindo vermelho. É isso, galerinha. Até o próximo vídeo e fui. Ó, R1.